Aí, rapaziada, o Juninho inventou moda de trocar os graves aqui da Saveiro. Bom, basicamente todos os graves é os 309 e 10. Ele tá querendo furar na minha mão, mas não dá nada não. Aqui nós já arrancou 2 graves, porque esses graves aqui não tá muito legal. Tá rachado, tá vendo? Esse aqui também tá rachado, tá dando pra você enxergar direito. Mas estamos arrancando aqui, velho. A gente já trocou 2 graves, colocou esses novos aqui, os Pioneer de 500, né? Aqueles novos lançamento. Novo, tipo assim, já tá antigo, né? E estamos trocando por esses 309 aqui, que dá sempre problema na cúpula. Que vocês sabem que 309 EBO é isso, né, mano? Vamos ver se vai tocar bom esses graves aqui. É isso mesmo. Já tem mais 2 aqui dentro, ó, rapaz. Ele comprou 4. Depois vai substituir os outros 4. Por enquanto nós só vai colocar os 4 no lugar. E o que nós vamos fazer aqui, velho? Vai deixar esses 2 aqui. Vai pegar esses aqui e passar pro lado de lá. Mas qual que é essa ideia? É esse mesmo, ó. Vai pegar esse aqui, passar pra cá. Vou tirar esse daqui. Vou colocar outro desse aqui. Vai ficar parecendo uma... aqui. Ah, então aqui, ó. Aqui vai o novo, já tá os 2 novos e aqui mais um novo. Só vai ficar esses 4 antigos aqui. Isso, ah, não, tá certo então. Vai ficar bravo, vai ficar bravo. Cortou o cabelo, neném. Agora sim, ué. Você tá doido. Pega na minha mão aqui, rapaz. Pega na minha mão. Como é que você tá, ué? Eu vou falar, ela foi espanada, é ralada. Não, nem parece que fosse que espanou, né? Não foi, não. Aí, rapaziada, não é. Bora pra ver se esse trem vai ficar bom. Olha os gravinhos novos. Nossa, é o tire também. É o tire, eu acho. É pra fazer cagada, é 2 palitos. Olha a caixa aí, ó. Vai ter uma foto que eu coloquei. Botão quadrado, do lado de lá e do lado de cá. Nunca peguei um grave. Nunca? Aí, pegou agora. Vai botar uma foto minha aqui. Meus amigos que teve que juntar aí. Ah, agora daqui pra frente, Luke, isso foi um empurrão. Agora daqui pra frente, quero ver 4 grafos de porta. Irmão, esse ano eu botou um desse, quero ver. Aí tá gravando, né? Tá gravando. Eu vou mostrar o meu carro novo. Vai tá montadinho também. Aí sim, ó. Eu quero ver. Oi? Vai fazer um serviço nosso. Não, deixa eu segurar aqui pra você. É, rapaz, vamos ver se esses graves impressos. Eu nunca vi tocar esse trem. Acabei de ver, né, na realidade. Nós testamos no gol do parceiro nosso ali, rapaziada. Eu não gostei muito, não. Ser bem sincero, não gostei, não. Prefiro o 307. Então sempre. Mas... Toca base, assim, mas... Aí, ó, pra quem lembra dos graves da Saveiro, foi pra ele aí, ó. Então não vai agir em 2,307, né? Isso. Os 2. Negão, tá ligado? Tudo aí. Ih, tem 2 fios aqui, filho. Não vai aqui, cara. Nossa, pra colocar esse trem nesse terminal vai ser difícil, hein? Nossa. Aí, rapaziada, já substituímos, colocando o grave que tava aqui, nós colocamos aqui agora. Que tá novinho, tá vendo? Vai ali atrás do irmão. Vocês vai mesmo? Não. Pois é, é tirado, hein? Ah, beleza, segurar no câmbio dele. Aí, rapaziada, 310. Qual que é esse? Não sei lá. Nem sei, é o de 500, rapaziada. Colocar os 3 aqui, mais um aqui e já era. Mas esse aqui não tá saindo, não. Eu não sabia agora. Não, beleza. Esse aqui tá meio imprensado, rapaziada. É de 500 esse trem? Aí, ó, pra vocês verem, ó, quem nunca viu. Pode crer. Massa. Ah, não, deixa eu ver esse trem. Chega mais perto aqui, Zezinho. Pelo amor de Deus. Nossa, agora o cara tá a chave do bagulho mesmo, hein? Agora já tá a moda aí, ó. Fazer substituição. Top. Vou chegar nesse patamar. Vai? Nós vamos chegar. Vai dar certo então. O Luquinha não precisa não, ele trabalha na Vasconcelos, ele ganha mais que nós. Fechada Vasconcelos, pai. É 100 real a diária, só a diária. Só a diária, né? Ó, sobrança. Eu falei pra ele, tá faltando 35 rios. Ah, é? Não tem risco da sobrancelha. Não, olha lá. Não tem risco da sobrancelha, ó. A Não tem risco.
Esse aqui é BR-050, só não fiz o retorno Ah, dela. avenida você já teve. Aí dá a volta da BR, ué. Eu só não fiz o retorno. Eu ia fazer. E o Juninho, que fazia um aqui e outro aqui. Não. É, Eu filho. corria dele. Ih, mas vou lá raspar o cabelo. Olha os 69 aí, rapaziada. Pra que você vai raspar o seu cabelo? Tudo 600. Você é de lá, não é? Você é de lá, não é? Ah, eles falam que eu sou. Não, mas você parece. Não, mas fala que eu sou. Não, mas você é lá assim, acho que eu já te vi lá. Aí foi lá só pra te Você ver. viu lá dentro? Ah, lá dentro você ou Ah, tá? bonito. Ah, ué, eu tô só sabendo disso aí, não. Você tava lá no dia das entrevistas, não tava? Não, Certeza? só luta. Vai lá, o BR. Hã? Não, mas tem um gordinho lá igual você. Ah, ele me chamou de... Não. Não, tem um cara assim, não, mas falando, juro que você tem um cara que é igual você, velho. É o menino. Só que ele é mais folgado. É o meu. Ah, vai lá, Nossa, vai esse cara não lá. tá enfim, não. Não tem não. Pra caralho. Fih, quem tem ruim é bacon. Quê? Nossa, olha lá pra você ver o Quem tem rua é bico. Não, explica isso aí direito. Tem isso, pô. É, eu vou lá pagar isso aí. É as coisas sem sentido que a gente nunca vai entender. Quem tem sim é bacon. Ah, entendeu. O que foi, gente? Para de filmar, cavalo. Eu não vou parar de filmar. Você sabe que eu não paro. O Juninho põe essa máscara. A orelha, viu, gente? Porque o Covid tá demais, sabe? Caralho. Ó, o Covid tá demais. Todo mundo de máscara aí, ó. Se precavendo. Claro. Só esse que... Cadê a máscara desse lobisomem E aqui? vai ficar tirando aí? Agora eu cortei o cabelo. velho. Aí, rapaz. Botar fogo no carro, rapaz. Ih, olha lá, o cara vai começar a me explanar. Não, fala aí, fala aí. Foi engraçado, Meu carro ia pegar fogo cercado lá, concentrado no carro, desgramado. Mas lá no posto do Décio lá, né? Nossa. O outro lá concentrado, ô meu carro vai pegar fogo, irmão, não sei o que tem. Nós lá mais concentrados. Aí o Lucão virou e falou assim, ó, não, o Zezinho vai gostar daquele caminhão ali, né? Aí eu de fininho cheguei atrás dele, fiz assim, ó. Ah, vem, sai fora, meu irmão. Sai fora, meu irmão. Pois não, sai daqui. Cara, do carro. Sem pronto. Oh. Morrer de medo do carro pegar fogo, botar a bunda aí pra por dentro, assim, ó, eu cercado. A cagada do Sr. Nix fez, né não? Ah, Pô, rapaz, eu pulei meio que eu tava, ó, você é louco. Fala aqui. Olha esses caras cornetos. Não dou conta desses caras não, velho. Ô Juninho, cuidado, vai furar o grave aí, ó. É muita técnica sobre isso. Vai furar o grave aí. É muita na técnica areia. envolvida. Olha lá, É, você tá de vê? massa, tá de massa. Tô segurando ela pra trás assim. Tá curvado. Tá com- Nossa. Eu, né? Não, mas esse aí não tá furado? Sabe o que o Juninho falou? Hum. Que se colocar as 17 da surf aqui, ó, eu ia barulhar e ele ia pôr só pra ver como é que ia ficar. Ele falou que ia ficar parecendo um patinete, tá? No, tchitchi. Isso é verdade. É verdade. Vai ficar parecendo um patinete. Não, mas isso é verdade. Vagabundo. Não, eu não sou vagabundo não, mas nós somos sinceros. Ela não é pequena, é pneu que é ruim. Será? Será, meu Deus? Pneu que é fino. Não dá nem pra enxergar. Eu acho que a roda do Juninho aí com o pneu é maior que a minha, porque esse pneu Irmão, esse cara- Não, o Zezinho, ele é furado, irmão. Ele é furado, filho. Noites em claro, PC. Irmão, você você ganha 36 mil por semana. Por semana. Otário, por semana. Eu tava de viagem, vocês fazem uma grana dessa. Só se ele lá pro Haiti, lá agora, no bagulho lá pra ele ganhar isso. Nem o Haiti não ganha isso. Mas é muito, hein? Eu acho, né? Nunca fui pro Haiti. Tá grave? Coitado. Nossa, e agora tá no personagem. Qual o valor do personagem? Tem só jogo. Esse negócio de volta mesmo?
mente é brilhante. E aí, rapaziada, o trem ficou até bom, mas não sobugou não, mano. Não sobugou o trem não, porque que é meio ralado sobugar o trem, né? Vai me xingar tudo, irmão. Mas eu já te odeio, Juninho, dá nada. Cala a boca. Bom, rapaziada, esse foi o videozão. Então, deixa seu like aí, se inscreve no canal e tamo junto, rapaziada. Para mais vídeos como esse, deixe seu comentário aí e qual vídeo vocês querem, demorou? Próximo videozão vai estar pesado também, então espero que vocês fiquem aí no canal e assistam o próximo, demorou?